Rapaz, para quem me conhece, ainda sou o guitarrista Neto Figueiredo e hoje nesse review e teste eu tô aqui para apresentar para vocês a guitarra semiacústica Dolphin. Bom pessoal, vamos falar um pouquinho aqui sobre as curiosidades e características desse belo instrumento aqui. Bom, guitarra semiacústica da Dolphin, uma guitarra muito bacana, tem uma boa qualidade, com certeza vai ficar muito legal aí no seu set. Começando aqui sobre as madeiras do instrumento, vou aproximar bem para vocês pegarem todos os detalhes. Bom, seu corpo fabricado em maple, escala da guitarra é em rosewood, o braço também em maple. Ela tem um headstock também, um headstock bem bacana, uma guitarra bem interessante aí, tem um custo-benefício aí muito legal. Bom, tarraxas blindadas no estilo diecast, tá ok? Captação, dois humbuckers, tá? Chave seletora de três posições. Eu tenho dois controles de volume e dois controles de tonalidade, tá ok? Bom, a ponte da guitarra é uma ponte tunnel match, né? Onde as cordas ficam presas aqui pelo stop bar. É o mesmo sistema de ponte utilizado em uma Les Paul ou uma SG. Bom, a guitarra ela tem um acabamento razoável, tá certo? As marcações dela são em madrepérola. Esses madrepérolas, eles são meio irregulares, não são todos assim bem feitinhos. Vou aproximar para vocês. Há uma certa diferença entre eles, falta um certo cuidado da empresa aí com o madrepérola da guitarra. Bom, os traços são na medida média, tá ok? A gente tem 21 traços, certo? Uma guitarra razoável aí. Se tratando de uma guitarra semiacústica, que tem um valor muito elevado, é uma guitarra até que compensa bastante aí pelo preço. Bom, em volta da guitarra a gente tem toda essa faixa aqui na cor creme, tá certo? Set neck da guitarra. O braço da guitarra é um braço colado. Aqui atrás tem a roldana aqui para você poder colocar a correia. O braço da guitarra, ele tem a escala fina, né? A escala aqui é baixa, porém é um pouco grosso, o braço dela é um pouco grosso, entendeu? Então é um braço que tem uma pegada assim mais aproximado de uma guitarra mais com um braço mais pesado, tipo uma Les Paul, tá ok? Vamos fazer um teste com ela agora. Vamos ligar a guitarra para ver como que ela se comporta com o som clean e também com a distorção, tá ok? Bom, nesse review teste eu estou usando o meu amplificador que é o Fender Princeton 112, tá ok? Começando aqui com o som limpo da guitarra, tá? Chave seletora da primeira posição, tá atuando o captador da ponte. Segunda posição, chave seletora, captador, ponte e braço. Já tem um som mais encorpado, né? Chave seletora, terceira posição, captador do braço. Passada rápida agora, hein? Segunda posição. E terceira posição. Bom, agora vamos passar com o teste com um pouquinho de drive, né? Vou deixar o amplificador crunchado aqui para a gente ver como que a guitarra se comporta, tá ok? Então vamos lá. Começando na primeira posição.
terceira posição. Até tem um timbre bacana, viu, pessoal? Com certeza vai fazer sucesso aí no seu set, haja vista que a guitarra tem um valor bem abaixo do mercado em comparado com outras guitarras do mesmo estilo. Bom, primeira posição da chave seletora agora. Segunda posição. Espero que vocês tenham tirado todas as dúvidas. Uma guitarra muito bacana, bem interessante, com o seu valor aproximado aí na faixa dos R$ 900, podendo até chegar até R$ 1.800, tá ok? Dependendo do estado do instrumento e da região aí, tá ok? Quem tiver alguma dúvida, alguma sugestão, o canal tá aberto, eu terei imenso prazer em responder todos vocês. É isso aí, meus amigos, vou ficando por aqui. Um abração a todos. E até o próximo review.